Gente, mais uma ideia aqui de mesa que eu vim trazer para vocês. Olha que delicada essa mesa que ficou aqui. Bem clean, bem clara. É, o que eu quero mostrar aqui para vocês, esse arranjo. Olha que fofo. E eu peguei um buquê de rosas e coloquei ele num copo de uísque. Ficou super delicado. Olha só. Bem delicado. E aqui as taças. A taça de vinho, para vinho, com as bolinhas e o azevinho. Para a roupa de mesa, eu trouxe o guardanapo todo em vermelho, com porta-guardanapo também em vermelho. Deu meio que quase o mesmo tom, um tom sobre tom, bem mais clarinho assim. O prato branco, com as talheres em metal, né? E aqui o que eu quero mostrar para vocês é a roupa de mesa. Esse tecido oriental da coleção Oriente do tecido da Divina Anjo. Olha só que lindo. Super versátil para o seu ano inteiro. E como todas as minhas roupas de mesa, elas são dupla face. Então, deixa eu mostrar aqui o outro lado para vocês. Então ele vem no vermelhinho. Um tecido listrado super delicado, ok? Lindo, né? Então é a roupa de mesa. Você vai achar lá no arroba @ludpaulaateliê ou me chama aqui no WhatsApp para mais informações. Beijo, beijo para vocês.